Fala rapaziada, pra iniciar mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Mano, eu aqui na fazenda. Eu vou finalizar com chuva. Pra chegar. Só pra cair vermelho. Tô aproveitando aqui logo. E dormir, rapaziada. E amanhã eu volto com você. Rapaziada, mano, hoje eu vou passar aqui na fazenda. Só vou lá pra casa hoje pra ver uns negócios, mano. Só vou lá pra casa hoje pra ver uns negócios lá. Rapaziada, tô esperando minha mãe chegar de viagem, mano. Ela chega hoje, rapaziada. E, mano, minha mãe tava... Ela não mora aqui na mesma cidade que eu, mano. Mas aí ela chega hoje. E por isso que eu vim pra cá ontem, mano. Vim arrumar as coisas aqui, rapaziada. E ajudar meu pai. Vou passar no posto, mano. Vou colocar 50 de gasola. E bora pra cidade. Rapaziada, faz um bom tempo que eu comecei a fazer. E rapaziada, como vocês viram aí no título, eu vou estar vendendo o som. Na verdade eu já vendi, né, mano? Eu já vendi o som do meu Golf. Aí o som que eu peguei, o dinheiro que eu peguei no som do Golf, eu vou estar investindo no Chevette, mano. Olha, mano, vou devagar, rapaziada. E por mais que o carro não é tão baixo, não, acaba pegando. Essa ali que é cheio de buraco. O carro já tá na reserva. Vou subir aqui, encostar no posto, rapaziada. E abastecer. Vou 50 aqui. Eu vou ter encosto na cidade, mano. Eu tá tirando o som, rapaziada, que o cara já quer pegar o som lá, né, mano? É o dinheiro que eu peguei no som. Vou tá investindo todo no Chevette, rapaziada. Vou tá colocando um turbo, joga de uma roda, mano. Mas o dinheiro que eu peguei no som e com o que eu tô juntando, rapaziada, eu já vou tá coisando aqui, rapaziada, pegando e colocando o turbo. Aí mais pra frente eu vou tá colocando as rodas nele. Prefiro colocar o turbo primeiro. Mano, as rodas eu vou deixar por último. Acho bem melhor. Vamos terminar de encher o tanque aqui. Aí nós já parte pra cidade, mano. Pega o Golf lá em casa. Deixa o Chevette lá. Aí nós já leva o carro lá pra oficina pra tirar o som. Pra desinstalar e entregar pro novo dono. E agora o Golfão vai ficar sem som. Não foi muita gasolina, mas dá pra quebrar o gás. Rapaziada, se meu carro não tivesse tudo certinho, mano, eu nem coisava, rapaziada. Eu vim pra cá, mano. Aqui é uma curva, rapaziada, da Polícia Federal, mano. Aí, por mais que tem hora que não tem ninguém fazendo blitz aí, mano, eu acho muito perigoso, sei lá. Não fui muito não. Mano, eu vou pegar por aqui, rapaziada. Acho que é melhor. Essa lá na favela. A gente está usando. Essa lá na favela. Não, rapaziada. Do outro lado. Do outro lado, esse é na favela, então tava certo. Ou é nenhum desses aqui, rapaziada. Acho que é nenhum desses, né? Se não me engano.
rapaziada. Tem hora que eu erro muito esses caminhos. Faz um tempinho que eu estou vindo aqui, rapaziada. Não, vou virar ali. Pera aí, rapaziada. Tá lá, mano. Tá em casa. Pegar o Golf. Nós já vamos estar descendo. Eu vou pegar o Golfão. Eu vou estar levando lá pra oficina. E tá tirando o som. Aqui tá chevetando aqui. Vou descer aqui, rapaziada. Mano, deixa eu descar esse estrada aqui. Rapaziada, eu vou... Tô passando um chevetinho aqui. E vou tá pegando o Golf aqui, levando lá pra oficina. Aí, daqui a pouco eu volto com vocês, mano. Vou fazer uma limpeza aqui na minha casa primeiro, para depois eu estar descendo pra oficina pra tirar o som. Daqui a pouco eu volto. Rapaziada, terminei a limpeza agora. Aí, mano, bora lá. Vou tá tirando o Golf aqui agora, mano. Tá na reserva. Cê é louco. Colocar um gás no carro, mano. Colocar um gás no Golf. Colocar uma gasolina. Mano, o Golf com difusor tá zoando, viu, rapaziada? Imagina o Chevette com tudo, mano. Vai zoar demais. Mano, até agora minha mãe nunca chegou, rapaziada. Ela disse que quando ela chegasse, ela tá mandando mensagem. Aí quando ela chegar, eu vou estar indo pra lá. Agora, agora com o Golf. Agora, mano, encostar tudo certinho o Golf. Tá tirando o som dele. Eu vendi, rapaziada, o som. Por conta que eu não tô nem usando o som, rapaziada. Não, vendi o carro aqui de novo, mano. Pra subir que é chato, hein, velho. Mano. Vou descer aqui. Nem, rapaziada. Não ficou muito bom não, mas tá. Vou deixar aqui mesmo. Tá de boa. Eu não tô usando o som, rapaziada. Mano, não uso o som não, mano. O som tá parado, rapaziada. Aí eu pensei, né? Vou vender. Vamos tá tirando o som aqui, mano. Vou desinstalar os modos aqui. Abrir aqui. E daqui a pouco eu volto com vocês aí, rapaziada. Quando já tiver tudo prontinho aqui, mano. Tá tirando os módulos e tudo mais do som. Rapaziada, mano, terminei. Agora, mano, tá tudo certinho. Já tira o som aqui, os módulos. O cara vai me pegar daqui a pouco, mano, aqui na oficina. Aí, rapaziada, eu vendi o som por conta que eu quero investir dinheiro em outra coisa, mano. O som não uso, não gosto muito, mano. Só gravei mesmo pra ter conteúdo pra vocês. Mas eu tive que vender, mano. Aí o dinheiro do som eu tô investindo no Chevette. Agora. Que marcha, mano. Tá indo pra fazenda agora. Vou tá indo de Golf, rapaziada. Tá indo com Golfão. Na fazenda. Eu lá vi minha mãe. E rapaziada, mano, vou encerrando esse vídeo por aqui.
Se você gosta, deixa o like. Fique esse canal fortalecendo. Ative o sininho para não perder nenhum vídeo, mano. Comentem muito. E compartilhem muito nosso canal para crescer cada vez mais. Valeu, até a próxima.